Nós não nos conhecemos tão bem. Na verdade, muitas vezes passamos a vida querendo negar o que somos para não entrarmos em sofrimento. Nesse livro, falo sobre as características de personalidade e comportamento que nos constituem e que definem a rota da nossa vida. Ansiedade, agressividade, passividade, trauma, pânico, relacionamento familiar, afetividade e sexualidade. Nosso caminho sempre foi o da nublação e da ignorância. Vamos mudar um pouco o nosso ponto de vista e fazer com que esse momento único de ter a possibilidade de produzir a felicidade não seja atrapalhado por nós mesmos com os nossos conteúdos emocionais sabotadores da nossa existência. O outro que existe em nós.